Bahia vem. Vai você, Guilherme. Vem o tricolor baiano. Sai, Mairo. Júnior, cruzamento. Tirou de cabeça o time baiano. Passou com tudo o Júnior. É pra ele. Posição legal, cruzamento. Do esporte. Tentou o corte ali, o bala. O Júnior bateu essa bola pra frente. Peixoto. O Bahia vem pro ataque. Pelo lado esquerdo. Com o Júnior. Encarou a marcação. Trouxe pro pé esquerdo. Dois jogadores para cima dele, ele fez o cruzamento, ganhou o escanteio. Empate, vamos para a disputa de pênaltis. Uma bola se abre, ó. Ei, uma bola abre. Aí o Júnior. Vamos. Segura, bateu para frente. O lançamento ali no lado esquerdo. Bahia vem pro ataque. Júnior encarou a marcação, cruzamento rasteiro.